Lethal out! Enemies have control of the objective. Capture it! That not enough? You want more? Se vocês quiserem, não pode precisar pegar não, pô. Eu pego. Eu vou direto com o ponto que eu sou porra. Capuzão de fita da porra que ela tem. Enemies have control of the objective. Capture it! Eita. Caralho, estão passando a espada aí, velho. Eu tava vendo. Tá vendo aí? Ela tá de 12, ela. Ai, ajuda aqui, tá caindo aí pra baixo. Vai matar, mata, mata. Tá puto, maluco! Vou soltar um bravo logo pra você tentar matar. Na katana! Good, merci. Porra, mano! A bomba aí, porra! Pô, acertei atrás, ó, segurando a granada. Né? Cara, cara, eles tomam um dinheiro. Vou pegar essa skin dela aí. A skin dela é fraca. Passou a katana todo mundo, velho. Os caras devem estar puto lá, velho. Os moleques vão ficar espertos agora. Alguém me ajuda a capturar o ponto aqui, porra. Aí você brinca de matar. Tá, não me viu? Tem boninho aqui. A lança é na outra parede. E ó, o Brabox, ó, o Brabox. Ah, olha lá, olha lá. Vai, Box, lance no ponto. O cara tá passando a lambida, velho. Ai. Tá atirando na bandeira, que louco. Meu amigo, que parte da resenha, velho. Vou gravar e botar no canal, velho. Tá vindo tudo pelo meio. Ai, ajuda! Ajuda, B! Manito! Tá explotado lá no robô. Aí, tá salvando o que matei, ó. Tá vindo aí, tá vindo aqui, tá vindo aqui, tá vindo aqui. Ai. Caralho. O cara tá aprendendo com a terá, velho. Tá vindo. O cara sabe nem mais o que fazer, velho. Só tá deixando a pique entrar mesmo e... Objective lost. Let's get back. Tem gente que tá falando, pô, você não fez mais nada, cara.
Assistiu. Mata aqui! Mata aqui! Ai, fica toda! What did you expect? Stop sucking. Get up. A Lança tá vindo aí. Objective acquired. Ah, mano. Se matou jogando um pé. Enemies have been wiped out. First round,